Esse é um dos melhores produtos já lançados pela Xiaomi e eu posso provar! Esse mini liquidificador bate seus sucos ou vitaminas em apenas 35 segundos. O copo tem 300 ml de capacidade e a bateria dura o suficiente para você bater 12 copos. As 4 lâminas são de aço inoxidável e tem um sistema de segurança que não deixa ela ligar sem o copo estar acoplado. Ah, e é claro que ele é muito fácil de lavar. Que tal bater sua vitamina preferida em qualquer lugar? Curtiu? O link está na minha bio. Para mais conteúdos como esse, então curte e me segue!